passarinho com branco já é um clássico e ele deixa qualquer ambiente sofisticado. E é claro que aqui na loja que tem, né, André? É verdade. Hoje o André separou pra nós, ó, aqui, uma ó. Mesa inteira de marinho com branco. Só coisas lindas. Só coisas Muitas lindas. Louças não, com chá. Eu tenho que mostrar isso aqui, André. Mostra, vamos. Como buscar. É que eu não vi isso aqui ontem nas compras? É. Gente, olhem que amor a moringuinha, não é? Pra tomar aguinha. Bem charmosa, elegante, uma cor linda, né? Não, e o que é essa bandeja aqui também? Com azulejo português. É, remete à infância. Olha os azulejos. Um azulejo igual à cozinha da minha mãe. E que agora tempo tá tudo em alta, não é? É, graças a Deus, né? Não, e eu acho que o azul marinho com branco nunca tem erro. Ele não. Sempre fica elegante, fica não sempre é? Elegante, maravilhoso. Então, olha que são, gente. É esses cachepôs. Esses cachepôs aqui, não é? Lindo. A gente colocar uma pimentinha, não é, André? É, até um tostãozinho aqui, gente. Tudo, não é? Tem Sim. joguinhos também de cafezinho. De tem louça. Tem vasos. Olha, maravilhoso. Não, maravilhoso. Ai, que lindo esse aqui também, esse canecão. Então, esse canecão, aqui. Olha, maravilhoso. Olha que lindo, gente. Esquerese. Uma peça que eu acho muito legal a gente mostrar, André. Essa aqui atrás, essa ó, que é um painel. É interessante. Que se tu quer dar um charme numa parede externa, não é? Olha que lindo. De uma varanda. Vamos tirar aqui pra gente mostrar. Olha que legal, gente. É um painel inteiro que imita esses os ladrilhos. Azulejos, não, os ladrilhos, não é? Exatamente. E que são bárbaros. Toda a diferença. Não, e que essa aqui. Olha a galinha. Olha aqui amor. A galinha, gente. Olha os porta-petiscos, que amor. Os bolzinhos pra tomar uma sopinha agora no inverno. Olha que delícia. Não, isso aqui também é o máximo. É o máximo. Olha que saleiro. Parece aqueles saleirinhos antigos, né, André? Retro, é impressionante, né? Como essas coisas elas estão voltando, não é? É, muito legal. Pra deixar bem quente uma cozinha. Olha que charme. Tá, olha aqui, gente. Isso aqui agora é época de queijos. Vamos tirar tudo. Olha aqui. Olhada. Claro. Olha aqui, gente. Corta o queijinho. Bota um queijo, corta, bota é, aqui um salaminho. Um salame, bota um cremezinho. Aqui bota uma pastinha. Uma pastinha. Pode até complementar assim, ó. Com olha que legal, gente. E é um presente super bacana, não é, André? Maravilhoso. Bom, já que a gente tá falando em azul marinho e branco, vamos e como mostrar, vocês viram, tem muita coisa marinho e branco, acho que a gente podia ir pro. Vamos, azul Tiffany, o que que tu acha? Tiffany. Vamos mostrar. Porque o azul Tiffany também é uma cor assim, ó, é uma... E tá, é uma tendência. É uma tendência super forte, agora a gente tá entrando em primavera, verão, e ele remete muito a essa coisa de verão, não é? Com certeza. Ô, Carmen, chegaram também muitas louças divertidas. Ai, que olha legal. O saleiro pra botar um vinagrezinho, olha que graça. Não, o máximo, mas e olha isso aqui. Isso aí tá maravilhoso pra casa ah, da praia. Ah, isso aqui pra uma casa de praia, de gente. Piscina. Olha que legal, e tem os pequenininhos. Isso aqui é pra botar casquinha, pra botar siri? Pode botar casquinha de siri, como tu pode botar um petisco também. Que legal, né? Olha aqui, só gente. Enfeitando. Se não é o máximo. Daí, quando o azul se mistura com laranja... Daí dá essa aí adorei aquela, aquela bandeja essa lá bandeja embaixo. Já tá linda, deixa eu pegar pra te mostrar. Ela é linda porque ela é... toda de olha metal e ela é uma aí releitura daquelas bandejas bem aqui, antigas ó, também. Olha aqui, olha a isso aqui. Tá de tomar um suco, servir para as visitas ah, e fazer a festa. Mesmo, né, André? E tem e muito mais. Ah, isso aqui, ó. Eu como sou a louca da galinha. Sim, como é bom. Olha, não, e esses cocós são tudo de bom. Olha que amor, né? Gente. Se não é maravilhoso. É. Então hoje nós estamos nos azuis. Isso. Mas tem muito mais cores aqui na loja. A loja chama loja toda colorida, toda segmentada por cores, não é? E é o lugar certo pra gente comprar um presente ou comprar uma peça assim bem descolada, bem bacana pra casa, não é? Isso. E agora, ó, a Loft aumentou. É nós verdade. Queremos convidá-los então para vir conhecer o deck da Loft. O deck, não bar, é? Com o espaço luxo, novo da Loft, só café. Drinks. E essa loja maravilhosa e ele, ó. Ah. Porque ele aqui, ele, a Loft sem André. É um Loft. Na Marilã, número 884. Na quase esquina com 24 de outubro, gente. É super fácil de achar. Queremos todo mundo aqui.